Deixe de fazer barulho e comece a viver de verdade antes que seja tarde. Você não precisa gritar para ser ouvida, nem se apressar para ter valor. A vida não é feita de pressa e provas. Ela é feita de sentido, de presença, de verdade. Por isso, comece com amor, porque o amor cura. Ele acolhe, transforma e nos ensina a ver a vida com outros olhos, mais mansos, mais gratos, mais verdadeiros. Depois, desacelere. Você não precisa correr tanto, nem provar nada a ninguém. A vida pede menos disputa e mais presença, menos ruído e mais sentido. Solte as mágoas, deixe os conflitos, escolha o diálogo, porque o diálogo ainda é a ponte mais bonita para se viver em paz com os outros e com você mesmo. E se até hoje você não conseguiu, não tem problema, ainda é tempo de mudar, tempo de evoluir, tempo de andar em passos de sabedoria. Nem todos nasceram prontos, mas todos podem recomeçar. Ao invés de criticar, apoie. Ao invés de ferir, acolha. Use o que você tem de bom para inspirar e não para julgar. E nunca se esqueça, a sua verdade nem sempre é a verdade do outro. Respeite, perdoe, porque você também erra e vai precisar de perdão. O perdão não enfraquece, ele liberta. Ele cura o coração de quem oferece e de quem o recebe. Valorize sua família, seja presente, dê valor aos pequenos gestos. Abrace mais, julgue menos. Cuide do seu corpo, alimente a sua fé. Busque as coisas do alto, porque é lá que está a direção e a paz que o mundo não pode oferecer. E, acima de tudo, seja como Jesus. Ele não veio para julgar, mas para perdoar e salvar aquele que estava perdido. E ele mesmo disse: eu vim para que tenham vida e tenham em abundância.